Fala aí galera, beleza? Que é o Marcelo Luiz Gamer e hoje pessoal está começando mais um vídeo de tier list. Nessa tier list são as melhores e piores vilãs do universo Crash. Sim, apesar de ter poucas vilãs, eu decidi falar sobre esse assunto, e, e então vamos começar logo esse vídeo com a Fe, Fake Coco, apesar dela de não ser realmente uma vilã, eu decidi pôr ela aqui nesse vídeo que eu vou pôr no mais ou menos. Eu prefiro mais o Fake Crash, se, se a Fake, Fake Coco fosse uma rival e se ela aparecesse mais na história, eu iria pôr ela no perfeito ou no ótimo. Mas, é por enquanto, eu vou parar no mais ou menos. E a Nina, não tenho nem o que dizer, né? Perfeito. No, no Titans, ela é uma vilã perfeita, eu gosto muito da atuação dela e pra mim tá no perfeito. Madame Amberly, né? É, eu vou pôr aqui no mais ou menos, eu não gosto tanto dela assim, apesar de que a luta é boa, mas eu não gosto tanto tanto dela assim porque ela não é muito explorada, né? E também a Academia do Mal. Temos também os Scoporilla, que também é fêmea, tá? Apesar de parecer ser macho, esse mutante aí é fêmea então vou vou pôr também no bom tá eu acho que seria legal se ela aparecesse no quest 4 ou até mesmo no quest 5 como um boss talvez su substituindo o jingle Dai como um mutante híbrido e, e é isso né tomara que ela apareça no quest 5 temos a nitrope fêmea né do tal Naverso que apareceu no quest 4 que eu vou pôr aqui no não gosto tá o motivo você já sabe, né? Ela não é tão explorada assim. E o por original, ele, ele virou um gado por causa dela. É, a próxima vilã é a Coco do Crash Wars. Que era o protótipo do Uteroad of Cortex. E eu vou pôr aqui no perfeito. Perfeito, opa, pera, pera aí. Um deu errado aqui. Vou, vou pôr aqui no perfeito. E o motivo porque eu adorei o conceito dela. De, de, dela ser uma rival da Coco. Isso sim que eu queria ver mais nos jogos com... A fake coco, o único problema da coco é o nome dela, né? Que é coco, não tem um nome diferente. Mas ela serviu de inspiração pro Crunch, né? Que veio bem depois. É o próximo é o Luiz, né? Quer dizer, a Luiz, que é um monstro aí do Quest 4, que eu vou pôr, não gosto, tá. É, na minha opinião, eu podia tirar esse personagem, tá? Ela não faz diferença nenhuma na história. Eu preferia mais o Hiperru do que esse monstro, tá? Eu gosto bem mais do Hiperru do, do, do que ela, né? É, temos a Lebe Assistant né, do Quest 4, que eu vou pôr no. Mais ou menos, não faz diferença nenhuma. É o Leb Assistant Homem. E temos também a Elemental, que também é outra personagem do Quest, o escute words. Que eu vou pôr mais ou menos também. É, eu, eu prefiro bem mais a coco do que a alimento, e também os elementais são bem melhores. É mais galera. gostaram do vídeo? De, deixem um like para me ajudar e se inscrevam no meu canal para, para que os vídeos continuem existindo. E também não se esqueça de compartilhar para que o canal continue crescendo. Então, falou!